sunset, a flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Just maybe heading, a part of us will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know you're coming home. Tonight I know you will be coming home. Oi, meus amores, não liguem com essa cara aí, ó, com esses olhos vermelhos, que a Laurinha, essa aqui, ó, essa daqui, tá dando até risada, ó, aqui, ó, ó, essa daqui, passou gripe pra mim, você acredita? Ela curou da gripe e falou assim, não, eu vou passar a gripe pro papai. Primeiro passou pra Anne, aí a Anne tomou, tipo, não precisou tomar remédio, né, mano? Não. Só tomou laranja, essas coisas, e o corpo dela mesmo curou. Expulsou a gripe. Aí, tudo numa boa. Aí, eu comecei a espirrar tudo. E quem que passou gripe pra mim? Quem que passou? Foi você que passou gripe pra mim, menina? Foi? Então, meus amores, ó, mais uma vitória aí, ó. Não liga que eu tô rouco também. Mais uma vitória aí, vocês vão ver como ficou a nossa cortina junto. Não é a harmonia da sala, que agora a sala tá top. Top final, né, gente? E deixa eu falar uma coisa pra vocês, meus amores. Tinha muito comentário aí, meus amores, falando assim, nossa, que casal mais besta, fica feliz por causa de um sofá, de um tapete, da cortina que a gente vai mostrar pra vocês, entendeu? É, eu vou falar pra vocês. Meus amores, vocês sabem por que a gente fica feliz? Pela árvore, pelo sofá, pelo tapete, pela cortina, pela uma panela, pela uma colher, por tudo? Porque é suado, meus amores. Aqui nesse canal, a gente mostra a realidade do brasileiro. Qual que é a realidade do brasileiro? A gente trabalha, soa, deixa de comprar um tênis pra gente, deixa de comprar roupa pra gente juntar e comprar uma árvore, comprar aquilo que a gente quer. É nesse canal que a gente mostra a realidade do brasileiro. A realidade da família, né? A gente não mostra uma coisa que a gente não vive, a gente mostra aquilo que a gente vive. E outra coisa, meus amores, se a gente fosse como vários youtubers que tem aí, que chega na casa dele, na casa nova, e tem uma firma que já coloca um monte de móveis planejado, tem as coisas de mão beijada, aí a vida fica fácil, entendeu? Porque aí não tem toda aquela surpresa, meu tapete! Não tem, também não dá tanto valor. Por que que não dá tanto valor? Porque, meus amores, quando você soa pra ter um sofá, pra você comprar qualquer coisa que você quer, você vai dar valor, entendeu? Porque você sabe o tanto que você ralou pra ter aquilo lá. Agora, você imagina você ganhar isso de mão beijada, só pra você divulgar, entendeu? Pessoal, se tivesse uma empresa aqui, a gente não, entendeu? Tem muitos YouTube que é assim, que já sai quebrando todos os pisos, aí vem uma firma, vai trocando todos os pisos, aí já vai, você tá entendendo? Aí é fácil. Tem um monte de gente que fala assim, cadê a Piane? Essa cozinha foi feita para móveis planejados. A gente não comprou ainda a pia porque não se encaixa ali. Se você só vai se encaixar se for se for uma planejada. Sabe quanto que custa para colocar ali? 7 mil reais. Você acha que a gente tem esse dinheiro? Não. Então, vamos lavar enquanto não der, vamos lavar no tanque. Então, como eu tava falando, aí fica fácil. Chega aqui, um monte de, a empresa vai colocar móvel planejado lá, coloca um sofá, aquele sofá que vai dar
da parede lá até a parede aqui, assim, ó. Entendeu? Aquele tapete de que custa R$ 2.000. Aí fica fácil a gente chegar aqui, tá tudo prontinho, é só gravar um vídeo. Então a gente, meus amores, a gente somos isso que vocês estão vendo, são umas pessoas humildes, trabalhadoras, certo? E quem acompanha a gente, de verdade, sabe que a gente passou mais de 2 meses deitado no chão da sala. Você tá entendendo? Que nem parecia ser uma sala. A gente fica muito feliz porque só a gente viveu e vocês acompanharam, vocês que acompanham a gente, sabe que a gente tinha um colchão aqui no chão, não tinha nada, entendeu? Nós dormíamos no colchão, no chão. Ai, mas vocês trabalham tudo isso. Você sabe o que tá acontecendo, meus amores? O YouTube tá bloqueando todos os vídeos. Todos os vídeos, certo? Então, ai, vocês coisas... Ah, só que a gente não reclama, sabe por quê? Porque Deus é fiel na nossa vida, certo? Quando uma coisa vem para atrapalhar, Deus vai lá e coloca duas para ajudar, entendeu? Então, sabe, a gente somos muito, muito grato, primeiramente a Deus, por tudo que Ele deu, por tudo, tudo, tudo. Pela uma tampa de privada, até nossa casa, até nosso tapete, até nossa cortina, tudo, entendeu? E depois a gente somos muito grato a cada um de vocês que acompanha a gente, entendeu? Que tá aqui, que é presente no crescimento da minha filha, da minha princesa, olha aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Você acha que eu vou ter que reclamar da vida? Olha aqui. Entendeu? Eu vou falar uma coisa pra vocês, meus amores, de coração. As coisas melhoram quando você para de reclamar e começa a agradecer, certo? Para um pouco de olhar pelos outros, não tô falando pra vocês, então, para as pessoas que gostam de reclamar. Para um pouco de olhar pros outros, ficar vendo defeito, ficar criticando e começa a agradecer a sua vida, como que as coisas vão mudar pra você, entendeu? A gente sempre agradecia a Deus por dormir no chão, no colchão. A gente passava friagem e a gente sempre agradecia a Deus. E o que Deus fez? Honrou nós por a gente sempre agradecer Ele, ao invés de pedir, ao invés de murmurar, ao invés de reclamar. Então, vamos embora? Vamos ver a nossa cortina. Vamos ver a nossa cortina. Ah, eu quero explicar também, meus amores, que vocês aí, né, vão ficar se perguntando, nossa, Anny, por que você colocou a cortina desse jeito? Vocês vão entender quando vocês verem. Mas assim, gente, aqui na minha sala tem a opção de você colocar a cortina somente na janela. Como a janela de todo mundo, você põe a cortina só na janela. Só que aqui, vocês perceberam que a porta, ela é muito grudada com a janela. Com a janela. Então, eu não gostei, tipo, eu não quis colocar a cortina somente na janela. O que que eu fiz? A gente colocou um varão do tamanho da parede. A gente colocou um varão do tamanho da parede e compramos a cortina de um tamanho que corra a parede todinha também, entendeu? Aí, a gente tem a opção, tipo assim, a gente tá aqui dentro, não vai ficar entrando ninguém, ou tem visita, mas vai ficar todo mundo aqui na sala, a porta não vai ficar abrindo toda hora, nós vamos fechar toda a parede com a cortina. Por quê? Porque fica mais gostoso, fica uma sensação de aconchegância, gente, a sala, ela fica muito gostosa, toda escurinha, então eu achei que ela fica muito mais gostosa assim. Então se você não entender, Ariane, por que você colocou a cortina na parede toda? É por isso, gente, que eu quis, porque eu achei que fica mais bonito, mais gostoso. Então bora ver a cortina. E bora ver a cortina. O recheio. Primeiro eu vou preparar todo o frango. Depois do frango estiver pronto, que eu vou fazer a massa. Então, olha só. Aqui tem meia cebola picada e 2 dentes de alho picado. Aqui, gente, tem 1/2 quilo de frango já cozido e desfiado.
Tem uma lata de milho. Vou usar também um sazon e um caldo quinoa. Aqui tem pimenta, aí tem cominho e o molho. Então vamos preparar comigo, gente, o frango. Meus amores, vou tirar aqui agora o alho pra dar uma fritada. The one. I see no reason. Agora aqui já tá ficando meio dourado, vou jogar cebola. Don't wanna wake up if I'm... Depois que a cebola já deu uma refogada, vou colocar o frango. O frango dá uma fritada também. Giving me, don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up. Então eu ponho aqui frango desfiado. Aí eu fritei esse frango junto com alho, um pedacinho de cebola. Aí tem cenoura, tem abóbora, tem chuchu e tem brócolis. Ai, gente, tá uma delícia. Agora vamos para os ingredientes da massa da panqueca, gente. A minha panqueca eu vou fazer ela com água, não é com leite, tá, meus amores? Então a massa, ela vai 2 copos desse americano de água, tá? Aqui eu coloquei só um porque eu não tenho 2 copos americanos, só tenho um. Então, mas a medida é 2 copos desse de água, 2 ovos, 2 copos americanos de farinha de trigo também. Eu vou usar o mesmo copo, então são 2 copos de farinha de trigo, 2 colheres de óleo e 1 pitada de sal. É só isso os ingredientes, tá, meus amores? Agora vamos bater tudo no liquidificador. California, I let it go deep into the blue. I could be happy in California. I would be fine with just me and you. Now don't go changing your heart. We gotta keep the blue. We gotta keep the blue. Aderente, porque eu não vou usar óleo nenhum, tá? E aí eu vou esperar ela dar uma esquentadinha.
Meu fogo tá baixo pra ela não queimar. Eu vou jogar aqui agora. Gente, ó, vocês podem ver que ela já tá num ponto de virar, ó, que ela não gruda, tá vendo? E aí agora eu vou dar uma franjinha nela. Aham! Vocês pensaram que eu ia virar daquele jeito? Não, gente, eu não vou fazer isso, porque senão ela vai parar lá no teto. Então eu vou usar aqui a ajuda da colher e vou virar a minha boquinha. Elas esfriam. E agora eu vou fritar todas. É um processo que vai demorar aí uns meia hora, 20 minutos. Filha da mãe, picou logo a testa do meu bebê. Né, filha? Né, filha? Gente, as porquerias estão prontas. Olha o tanto que eu fiz. Já estão todas empilhadas aqui. Aí eu vou fazendo assim, gente, ó. Elas estão aqui, eu vou montando, enrolando ela aqui, colocando o frango que tá aqui e colocando ela no grill. Lembrando, gente, que a panqueca, ela é pra ser feita no forno, mas quem não tem cão, caça com gato, não é mesmo? Então, esse meu grill aqui, gente, é o Severino, ele faz de tudo. Então a gente vai fazer a panqueca no grill, tá bom? Primeiro passo, gente, eu vou jogar um pouco do molho no fundo do grill. Gente, é bem pouquinho, meu, só pra não ficar a panqueca branca no fundo. Eu tô tentando pegar mais o caldo, só que não ficou com muito caldo aqui, né? Tá bom, só pra não ficar sem. Agora eu vou colocar o frango. Também não vou colocar muito, gente, porque eu não gosto quando a panqueca ela abre, ela se desmancha. Entendeu? Então eu não vou colocar muito. Também vou tentar não colocar muito caldo. Eu tinha deixado até assim com um pouquinho do caldo pra apanhar pra me jogar por cima. Não vai ficar muito, né, gente? Porque eu preferi colocar tudo dentro da panqueca. Olha essa panqueca gorda. Aí, sobrou essas três, o que eu vou fazer? Vou colocar aqui em cima, né, gente? Porque eu sou dessas, não vou... Vocês acham que eu vou dispersar três panquequinhas? Nós põe aqui em cima mesmo, que nós comemos. Isso aqui é tudo pro almoço, gente. Eu e o Reginaldo já combinamos que nós vamos dar conta de comer só no Mentira, gente. Eu acho que vai ser o meu fajante. Agora eu vou jogar o molho por cima. Acabei de desligar. Vamos ver. Gente.
Espero que vocês estejam morrendo de fome nesse momento. Pra vocês ficarem com bastante vontade das minhas panquecas, gente. Agora nós vamos almoçar, dar comida pra Laurinha e vamos almoçar com a gente. Este é o meu prato, junto com o prato da Laurinha. Aqui tá os legumes dela que eu amassei, gente. E eu coloquei somente duas panquecas, gente, porque não cabe mais. Depois que eu der a comidinha dela, eu vou comer mais três panquecas, beleza? Aqui tá as do Reginaldo. E aqui, gente, essa aqui é a segunda refeição da Laurinha. Como que eu vou fazer? Eu cortei assim, ó, a cenoura e o brócolis deixei inteiro. Que depois que ela comer isso daqui, depois que ela comer tudo, eu vou dar isso daqui na mãozinha dela. Entendeu? Eu vou dar o brócolis assim pra ela segurar e a cenourinha também pra ela segurar. E aqui tá o nosso suco, então bora comer com a gente. You're gone. I'm thinking about